Porra, tava ali, antes de subir, tá ligado? Pegar o mototáxi, liguei os dados, filho. E vi que vocês ficaram em primeiro, mano. Pô, os caras me enchendo de shot, de Skull Beat, e bebendo a porra toda, tá ligado? Aí, tô mal, mano, tô muito mal, mano, tô muito mal. Aí chegou mensagem, eu vi que vocês ficaram em primeiro, tá ligado? Eu falei, caralho, tem que mandar um vídeo pros caras, mano, aí. Tô muito mal, mano, muito mal, não tô aguentando nem ficar. Eu fui pegar o mototáxi, não aguentei nem ficar na moto, mano. Aí, mano, cheio de sono, velho. Mas eu tive que mandar mensagem pra vocês. Fé, porra, isso aqui é XL, caralho. Respeita, porra. Eu tô mal, tô entorpecido, filho. É só cu. Nós tem que comer só cu. Só cu, caralho. Tem que arrebentar o cu desses caras da Jax. É a tropa, porra. Tropa do gorilão. Respeita, caralho. Respeita, porra.